ao som do Rei da Pisadinha. Olá pessoal, eu sou o Johnny Lopes, o cantor Johnny Lopes aqui de Minas Gerais. Eu quero aproveitar para agradecer o Romeu do canal Forrologia por estar nos apoiando, nos ajudando, divulgando aí em seu canal o nosso trabalho. Obrigado e sucesso para nós. Um grande abraço do cantor Johnny Lopes ao Romeu do canal Forrologia.